Opa, calma, som, respira. Ah, tanto faz pra quem eu pegar agora, já tá tudo no máximo, então. Essa voz aí que saiu foi da minha senhora de exército, ô louco. Fanático Tizentiano. Mesma coisa do Nurgle, bagulho de sedução, velho. Eu não sei o que isso quer dizer. Pode voltar pra cá, meu filho. Já bateu no exército de Nordland, já valeu a pena já. Esse era o seu objetivo. Foco da graça, quase que eu li foco da garça. Foco da velocidade, foco do sortilégio. Pra ganhar é bacana. O quê? Por que estamos? Onde estou? Quem eu sou? Por que sou eu? Você quer ver se beber não casa, velho. E aí, moss, conseguimos chegar em algum lugar agora aí? Conseguimos. Tá com saudade de lutar já, né? Então vamos lá matar essa vontade, velho. Mandei. Ih, caralho, mandei errado, na verdade. Esqueci de escrever bug. Calma aí. Copia. Deleta. Bug. Aí agora a gente tem que dar o volt lá no. Harry, volta lá no meu bug, por favor. Ok. Ah, vamos adentrar por aqui. Sei que eu posso deixar os cachorrinhos escondidos aqui, né, velho? Porque a estratégia tem funcionado muito bem sempre. Ainda mais porque é sempre a mesma cidade, então. Obviamente vai funcionar. E aqui você pode ficar até aqui, gramunhão. Tão bonito esse gramunhão, puta que pariu. Ah, é pena que não tem sangue, senão eu empolgava muito jogar de corne depois, velho. Esse gramanhão tá realmente muito bonito. Ok, aqui. Se bem que eu poderia colocar os cachorros aqui também, né? Esse lugar é mais chato de invadir. É, cachorros, fiquem aqui. Aí a gente coloca um pessoalzinho aqui. Aí a gente coloca dois de vocês aqui. Dois de vocês aqui. Grupo 3, grupo 4. E o resto vai atacar aqui. Aqui, aqui. Chaos Warriors of Khorne. For the Dark Gods. Army of the Dark Gods. Começa. Gramunhão já pode vir aqui pra cima desses Streltsy. Não ficar tirando projétil de ninguém. Vocês ficam aqui. Vocês vêm pra cá. Pra cá. Vem pra cá. Cá. Deixa eu colocar o sanguinário aqui. Mas enfim. Você vem pra cá. Você vem pra cá. Você vem pra cá. Você, Sabuz, vem lutar aqui. Vem lutar aqui. E provavelmente vai ter alguém pra defender aqui também pra cá. Grupo 2. Vem pra cá. Vem pra cá. Vocês aqui de trás, avançam direto pro ponto ali do meio. Você pode ficar aqui. Vem pra cá, vem aqui. E você vem pra cá. Perfeito. Cara, dá até um discursinho no começo da batalha, deu pra amanhã. Agora é hora pra sentir a fúria. Aproveitem.
Deixa vocês aqui. Vou acontecer aqui para atrapalhar eles. Vem para cá você. A churrada já tá solta ali, velho. A churrada tá solta e causando poucas e boas ali dentro. Gramunhão, venha pra... pra cá mesmo, vai pegar essa infantaria aqui. Praise the Blood Father! Fogo neles, fogo neles! Bate essa pirueta aí também. Capturado. Chega mais. Ih, rapaz, aqui ferrou, hein? Esse cachorrinho ali mamou. Espanha de guerra normal. Tá de boa, estamos pegando o ponto principal já. Cura esse cara aqui. Tá lutando, que aí se espalha para as unidades em volta também. Espera aqui para capturar o ponto. Passa direto, passa direto, passa direto. Você, Gramunhão, pode pegar a maga de gelo. Pra vocês, sanguinários, vem pra cá. Acabaram de perder o direito que vocês tinham barricada. Sai daí, velho. Sai daí agora! É, eu não sabia que eles tinham animação fazendo. Caindo em cima da barricada, véio. Engraçado. Tá, vem pra pegar essa guarda do gelo aqui. Kislev ativando seu buff aí. Olha, acho isso muito legal pra quando jogar de Kislev, mas pra enfrentar Kislev isso é um saco, velho. Porra, toda hora você ganha a batalha, tem que ficar mais 30 segundos na batalha perdendo unidade e vida, caramba, porque eles estão lutando com o efeito deles, velho. Pronto. Ok, aqui eu vou ocupar. Tanto faz o deus aqui. Envenenante. Essa criatura é perita na arte de produzir e inocular substâncias para envenenar, deformar e degradar conforme a miríade de caprichos do pai de todos. Essa é uma batalha em uma área de desgaste. É, mas não era um desgaste por Nurgle, né? Era um desgaste por Kislev. Mas enfim, não vou discutir com o pai da pestilência. Vetor da morte. Essa lâmina fere com mais violência a cada golpe, garantindo que o sangue dos inimigos de Karnef jorre como um rio caudaloso no campo de guerra. E vamos colocar aqui também o... resistência a feitiços, é bom. Como é que tá seu equipamento, amiguinho? Eu sinceramente nem olhei isso direito. Você já tá com uma resistência a feitiços altíssima aqui, né? 35. Mano, esse modelo, cara. Esse modelo. Sério, é tão bonito, velho. É tão bonito. Tudo bem que eu acho que eu gostaria que tivesse um pouco mais de vermelho vivo pulsando igual uma lava no corpo dele, em algumas partes. Mas o machado também, principalmente. Mas ainda assim é um modelo muito bonito. Tem qualquer armadura esquisita?
Pega essa armadura do destino aqui da outra. Tá bom que fique com ela, mas ela usa de resistência global. Você vai precisar mais. Talismã, vamos ver. Categoria, o que que temos? Magneto de obsidiana. Não tem nada melhor, velho. Pô, resistência física ia ser bem melhor pra mim, velho. Eu vou botar o de resistência física. Aí minha resistência física fica em 50%. Nossa! A besta enjaulada com ódio. A poção da cura é boa, mas deixa eu ver se tem uma coisa melhor. Causar medo e pavor, acho que seja causa natural, né? Tá aqui o pavor. E pra não ficar os dois ícones, eles já colocaram o causa medo junto, aparentemente também. Ah, fica com a poção da cura mesmo. Tá tudo certo. E auxiliares, deixa eu ver o que a gente tem aqui. A gente tá usando a bandeira da Chama Eterna, Fanático Nurglano, a gente não precisa disso. Não somos de Nurgle, Conspirador é coisa de Tzint, foda-se Tzint. Tá, vamos ver o que a gente tem aqui pra Khorne, que a gente pode equipar ainda. Aniquilante. Custo de construção reduzido na região local. Bora. Fora isso, não temos nada de corno mais para colocar, né? Só bandeiras. Então é assim que você vai ficar, amigo. Ela tá ferindo 4 turnos, minha heroína lá de Slaanesh. Mano, a fenda tá aberta ainda, cara. Ah, fuck. Então aqui faz negócio de guarnição, né, que eu tinha demolido pra arrumar isso. Muito bizarro, a construção de guarnição não tá na linha de construções de guarnição. Então buga um pouco a cabeça. Coloquei um desse aqui já? Não, né? Não coloca, só pra caso precise recrutar alguma unidade de Nurgle ou de Khorne ali. Aqui pode colocar guarnição também, coloca renda. Tá, no próximo turno a guarnição ali de Kislev vai melhorar bastante. Era, apareceu uma melhoria ali que eu pulei, que eu nem vi o que era, acho que era do Outpost. Mas eu tenho dinheiro pra melhorar o Outpost, eu gastei 4 mil na última melhoria. Northman come. É 5 mil. Por enquanto, ainda só os servidores da NET pegaram a alma, hein? Por enquanto. Acho que Katai vai pegar também. Na próxima eu tenho que tentar. É, se bem que não vai dar pra eu ir no mesmo lugar que eles. Eles já pegaram a alma que eu tenho, eu acho. Katai tá pegando Slaanesh agora, eu vou ter que ir pra Slaanesh depois. Então vai ser meio difícil de atrapalhar. Aliança de defesa. O cara tá muito a fim de uma aliança de defesa. Cara, vou fazer, vai. Vamos lá. É, eu pretendo ir pra Slaanesh que eu tô seguindo a ordem ali em cima, sem querer eu tô seguindo. Nakari, olha aí o senhor lendário de Slaanesh. Ah, o senhor lendário de Slaanesh está andando na província passando corrupção de Khorne mais do que Slaanesh? Tem alguma coisa errada aí, amigo. Alguma coisa está errada. Na cara não! A Tsarina recrutando ali, só na miudinha em Prague lá. É, Tsarina, tô indo aí, velho. Que é isso aqui, velho? Ainda bem que não apareceu, porque eu não podia mostrar mesmo. Eu posso enfrentar eles, né? Agora sei lá o que eu posso mostrar deles. Foda, é foda.
Os caras quis sair da cidade pra brigar com a gente, velho. Sério isso? Mano, completamente loucos. Completamente loucos, sabe por quê? Porque aqui, ó. Flau, pegadinha do malandro. Ah, não vou, não vou fazer isso não. Só vamos. Beleza. Pô, até que aqui a terra tá normal, né, velho? Achei esse é o primeiro mapa mais normal. Será que o céu do mapa tá mudando também de acordo com a corrupção do lugar? Ou eu tô falando muita merda? Porque essa região tá com corrupção de Nurgle alta, o céu tá verde. Será que tem a ver? Se tiver mudando na batalha também, eu acho bacana, hein? Acho bem bacana se foi isso. Acho que vou deixar os horrores Oz ganhar a batalha, porque eu não preciso fazer nada aqui, mano. Horrores rosas fica aqui pra frente. Aqui. Vocês ficam aqui. Vocês ficam aqui. Vocês vêm pra cá. Vou testar a magia nova. Putz, vai ser difícil acertar isso aqui, hein, velho. Portal Infernal. Eu vi que o cast demorou bastante quando ficaram testando lá na parada. 5 segundos. Vamos ver. Ah, ele freou bem na hora, maldito. Caralho, é muito foda essa magia. Piroca na nuvem, que isso? Aonde, mano? Ah, de fato, aqui, né? Você causa dano ou tem algo a mais nesse portal do inferno? Só dano, só. Ai, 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 ai. Calma, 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 calma. Arqueiro maldito, cara. Xente pode ser um pouco duro às vezes. Como vocês podem ver aqui. Só um pouquinho só. Olha o geladinho, olha o sorvete. Nossa. Nossa. Inferno na terra, mano. Quero mais um portal, mas gasta 18, aí é foda. Mas essa unidade aqui é minha preferida de Tizente até agora, velho. Muito legal, velho. É tipo um ferrovete. Delícia. Que delícia de unidade, velho, sinceramente. Ainda dá pra usar, hein? Bota fé. Bem que eu acho que os ventos. Ah, tá só subindo o vento. Eu quero usar uma magia dessa que acerte, velho. Por favor, jogo. Não me tire isso. Vou ter que perseguir um pouco mesmo, senão eles vão voltar pra cidade. Então, Black, você pode escolher. Você pode escolher lutar contra um deus do caos especialista em matança. Quanto mais matança, ele fica mais forte. Você pode escolher lutar contra um deus do caos que vai te jogar muitas magias, que no caso é esse aqui, o Tizente. Você pode escolher lutar contra o deus Slaanesh, que vai fazer orgias de sangue no meio do campo de batalha e ganhar força nisso.
Ou você pode escolher lutar com o Nurgle e adquirir umas doenças aí que você nem conhecia o nome, velho. Você pode escolher como você quer morrer aqui no Warhammer, essa que é maravilha. Tá chegando o momento, hein? Tá chegando o momento, mais um pontinho, mais um pontinho. Rápido, eles estão chegando na linha, vai, pontinho! Por favor! Aí, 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 aí. 5 é mais ou menos aqui, eu acho, hein? Bora! Atenção, olho no lance, literalmente olho no lance, que vai vir o olho. Tome-lhe! Aí é bom demais, né? Nossa, ainda vi os olhos rosa atacando por trás. Nossa, velho! Meu amigo, tem alguém vivo ainda? 7 corajosos guerreiros vivos aqui, velho. Morreu todo mundo. É, véio, muito bom, véio. Glória pra Tzint. We die in rapture. Se pegar bem em cima dá, velho. Tá vindo agora o Stirland de Ostermark aqui pra cima da gente, velho. Chegamos na parte legal, né? Enfrentar o Império. Sabe como é que é? Em todo jogo é esse parto, velho. Vampiros estão no mapa, velho. Silvânia faz parte do Império também. Olha lá, ó. O senhor genérico dos vampiros. Elfos usando batedores montados. Por quê? É uma unidade tão horrível comparada aos arqueiros elfos. Melhor estar ao meu lado do que no meu caminho. Tinha perguntado se eu ia jogar Elden Ring, né? Eu tinha lido aí. Eu vou jogar sim, mas eu não vou comprar a preço cheio porque, né? Dois motivos: financeiramente, desempregado e é isso aí, velho, basicamente. O game tá maravilhoso, Victor. Eu tô gostando muito, velho. Eles devem ter uns caras bombados, estilo Super Xandão. Já no Império é um monte de frango. É que os Kislevitas, né, eles têm muita pegada de aprender as táticas do norte pra se defender, velho. É bem a parte também da galera de Norsland, do Império. Norsland, embora seja do Império, a galera lá, por ter muito contato com a invasão de Norsk, eles aprenderam as táticas de luta deles. Então eles são meio, quase meio Norskano, meio Império. Uma coisa meio doida. Isso que é legal do Império, cada região dele tem uma pegada cultural diferente, velho. Ah, nem esquento com isso, Black. Demon Prince. Nem esquento, mas um dia eu vou jogar. Mano, eu tô com esse jogo aqui maravilhoso, não tô sem pressa de jogar outra coisa no momento. Mas tô jogando Ragnarok de madrugada. Hoje provavelmente eu jogo, velho. Tô sozinho em casa hoje. Então provavelmente eu vou jogar aí. Já. Sei lá. Embora todo mundo do Up Hard foi dormir já, né? Foda, velho. Galera jogar Ragnarok e dorme cedo, nunca vi isso. Waste of my mind. Portal Infernal de novo, obviamente. Agora a gente pega aqui e ocupa o pratizinho. Já veio com guarnição, maravilha. Vamos colocar essa daqui. Marvelous. Reservas mágicas. Alguns arcanistas têm a capacidade de armazenar as ventes da magia para uso futuro, proporcionando maior poder mágico nos momentos decisivos. E aqui coloca... deixa eu ver... vamos ver controle? Ah, põe os cães dourados.
Não vai dar pra eu chegar aqui e ajudar essa cidade aqui, né? E a guarnição tá bem machucada ainda, então o Álvaro aqui vai com certeza pegar ali a cidade. Nada que eu posso fazer. Parece que vai aumentar 50 de renda. Vamos chegando perto aqui. Recruta aqui mais essas duas coisas da neve. E aí, eu tenho acesso à construção de ouro? Tenho. Só que não me dá nada de renda, só reduz o custo de recrutamento para Slaanesh. É meio merda o ouro para essa facção. Não é todo mundo que é um anão, né, velho? Sabe usar o ouro mais, da maneira mais sinistra possível para ganhar dinheiro. Fortenhof é outra província aqui. Such ignorance. Vamos para cá primeiro. Melhora a guarnição aqui. A renda. Croasa de fogo. Esses elfos aqui, sinceramente, eu não sei aonde que eles estão querendo chegar, velho. Sinceramente, mas as minhas cidades mais fracas estão aqui embaixo. E até elas estão com uma guarnição até que decente, velho. Deixa eu ver o que eles vão. Normalmente eles chegam perto e vão embora, então vai que fica do mesmo jeito. Porque eu não tenho exército pra ir ali não, velho. Tô bem ocupado, né? É, eu vou derrubar a praga. O Yuri tá indo pra lá. Porque o Yuri no momento tem nada pra fazer. Tá, as fendas vão fechar no próximo turno, então um abraço, fendas. Quem invadiu, invadiu. Quem não invadiu, não invade mais, né? Ah, tarde demais pra você ir lá, amigo. Pode voltar. Pode voltar, já era, Scarbrand. Foi tarde demais, meu amigo. Tizarina Catarin. Tá aí voltando. Vai tentar salvar a cidade que eu tô atacando lá. É. Ela vai tentar guarnecer ali, velho. Ogres, my lord. Ogres, my lord. Rapaz, vocês estão perto de mim, hein, velho? Achei que vocês estavam lá em Altdorf, velho. Vocês passaram direto pra chegar aqui. Então vou ter que brigar com o ogro, já já. Pois é, velho. Cadê a campanha do Ungrim agora, né, velho? Campanha do Ungrim invadindo os desertos do caos, seguindo os passos do Grimnir e chutando o rabo de todo mundo, velho. Tá aí uma bagaça pra fazer de mod, hein, velho. Uma bagaça pra ter em mod. Abriu Fenda do Caos, qualquer facção entra, velho. Eu vou entrar com o Ungri com 20 matadores, aí eu vou chutar todo mundo, velho. Mas, meu amigo, sai fora. Quero ver quem segura, velho. E aí, sei lá, se você limpar a fenda, o que tem lá dentro da fenda com uma facção do Order Tide, você ganha um bônus de maculada nas suas regiões, algo assim, sei lá. Ó, tá coordenado os malucos aqui, velho, se liga. Esse cara tá com coordenado, velho, na minha cidade. Eu posso induzir alguém pra lutar pra mim, agora não tem dinheiro, aparentemente. Faltam fundos? Que isso, eu tô pobre, mano. Eu acho que eu vou tentar machucar vocês, cara. Vocês são imperiais, eu não boto muita fé que vocês vão conseguir fazer alguma coisa. Mesmo com a vida machucada. Vamos lá. Ai ai. Deixa eu ver aqui. Quantas torres esse lugar consegue construir? Quatro? Pô, então é óbvio que eu vou ficar aqui, velho. Não vou nem tentar ir pros outros, velho. Então...
Uma pena que esse carinha aqui é a escola do metal, velho. Tem a escola de Tzint aqui em Cone aqui, ó. Ia fazer um estrago. Fora isso, tem essa entrada aqui da direita pra me preocupar, né? Mas até ele chegar aqui vai demorar bastante. Eu queria fechar essa daqui pra eles terem que quebrar a barricada pra passar. Bye Soldier, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Vou deixar aqui dois horrores azuis pra tirar por cima deles. Só pra ter certeza aqui. Nossa, ele pode colocar uma torre lá na frente, velho, esse ponto. É, até os caras chegarem aqui eu consigo ganhar mais ponto pra. Pra fazer torre, velho. Vou gastar uma torre na frente. Ou melhor, aqui tem mais gente, né? Ah, mas essa aqui acerta os caras pelas costas aqui, velho. Aí depois eu pretendo colocar a barricada aqui. Mas enquanto não temos a barricada, vamos deixar essa galera aqui. É aquele modo lá que te dá muito ponto se ficou mal acostumado, velho. Mas batalha defensiva é isso aí. Normal, velho. Você ganha 500 pontos iniciais, tem as construções que aumentam, dependendo. Se não, é isso. Aí aqui vamos deixar essa galera aqui também. Aqui, pra gente fechar esse corredor aqui, deixar só um lado. Caso eles passem aqui por baixo, vamos deixar essa galera aqui. Porque eles vão tentar pegar o ponto aqui, né? Pra pegar o ponto eles têm que ficar paradinho aqui. Se ficar paradinho é chuva de projétil. E é isso aí. Vamos lá ver o que a gente faz. Aí os pontos vão subindo por tempo ali, ó. Por causa dos pontos de controle, renda de base. Aí tem construções que aumentam quanto você ganha por tick aqui, né? O primeiro exército vai vir daqui, então vamos focar ficar aqui. Aqui o espingarda vai machucar, hein? Eu poderia dar a volta com vocês aqui, né? Se bem que eles estão com a galera vindo aqui, então fica de boa aí, velho. Esse espingarda já tirou todo o meu escudo, velho. Volta, volta, vou tentar recuperar o escudo de vocês. Vou fechar aqui agora. Aí a gente pode focar só em um lado. Volta, recupera seu escudo também. Volta você. Você pode tirar na milícia livre ali. Jogando de Protoss aqui, velho. Fazendo micro para recuperar escudo. Vou tentar fazer a torre de 900 aqui, velho. Torre perfurante. Um pouquinho mais. Pode voltar aqui. Eles se perderam um pouco ali tentando salvar a galera das fúrias ali, velho. Aí essa milícia ali ficou sozinha. É, travou, voltou. O general deles tá com Pegasus. Temos 900. Vamos dar ali, torre.
Volta aqui vocês. Vem pra cá você. Invoca uma fúria do caos aqui. Substituição aqui de novo. Ataque esses caras aqui, fúrias. Beleza, estão chegando aqui na nossas defesas. Tira as pau deles, não precisa ficar correndo atrás não. Eles nem quiseram pegar aqui a função. Voltaram? Tem bastante gente ainda, hein, velho. Vai ser difícil aqui, hein. Dá pra machucar bastante, mas ainda assim, mil tretas. Mas vamos ver, vou tentar matar esse general dele aqui pra dar uma força, véio. Tem muita gente aglomerada aqui, né. Pega esse cara aqui antes que eu esqueça. Volta pra cá. Barricadinha aqui. Torre aqui. O general dele está quase. Vamos usar aquele lá atrás, eu preciso esperar liberar uma fúria para jogar em cima dele. Objetos. Vem lutar aqui que vocês são muito melhores corpo a corpo, deixa os horrores perseguindo ele. Aqui inclusive vocês podem abrir a formação aqui. Abra a formação, abra a formação, abra a formação. Invoca o bicho ali atrás. Agora pega ele pelos dois lados. Eles estão meio dispersos. E Felipe, boa noite. Tem mais alguma torre que eu tô esquecendo de colocar, velho. Aqui eu coloquei. Você tem munição ainda, vem pra cá. Um pouquinho de munição vocês, mas serve.
Demora muito tempo pra upar a torre, velho. Mais uma fúria. Vou tentar voltar meus objetos aqui para dar uma recuperada neles. Vem a fúria, pelo amor dos deuses. Agora a gente tem a barricada para dar bônus ali. Pera, ataca aqui, ataca aqui. Termina no ponto. Pega esses malucos aqui. Tá lá, tá lá. Vai subir ninguém. Vai subir ninguém nessa porra. Mano, eu construí duas torres. Cadê as outras? Eu consegui três, na verdade. Uma ali, tá. Aqui tem quatro torres. Onde está a quarta? Ah, aqui também é torre, aqui era barricada, velho. Cerco 2.0 salvou, velho. Confia nos passaralhos, velho. Caramba, é difícil, hein, velho. Difícil. Até que a escola do metal ajudou bastante. Agora é perseguição, velho. Fora que eu sou mais lento que eles, velho. Quer dizer, não, mas sei lá. Acho que não dá pra perseguir ninguém não, véio. Só com as fúrias invocadas. Tá, vou invocar uma fúria aqui. É, o escudo Protoss é brabo. As magias também. O cara matou 282, mano. Nosso senhor. A sorte é que esse ponto de defesa ali, ele dá 4 torres, né, velho? Então ele ajuda bastante. Tem ponto desse aí mais recuado que não dá nada de torre, só barricada. E olha lá. Mas essa invocação de fúria salvou demais também, velho. Se fosse a guarnição, não dava não, véio. Essas fúrias atrapalham muito os arqueiros deles. Gastei toda a munição de todos os horrores azuis. Deixa eu acelerar aqui porque a fúria vai morrer, aí tem que invocar outra, e aí vai. E é insta-morte o bagulho, né? Tipo, vai cair aos pouquinhos. Embora tá caindo um pouquinho, mas tem hora que parece que eu olho e aí, subiu. 40 unidades, do nada. Não para de seguir. Meu Deus, por que vocês estão indo pro outro lado? Invoca aqui. Ainda bem que o Ostermark jogou antes de vocês, porque tem um stack deles aqui perto. E derreteu. Não foi o suficiente para eles sumirem, mas tá bom. Qual horror azul matou mais aqui? Cara, esse aqui matou 111, velho. Quem é Rekkis? Parece que essa fúria não é boa de perseguir, velho. Pô, os bichos não morrem.
Isso que só tinha 12 aqui. Nem o um grupo pequeno terminou de matar, velho. Aí tá bom, né? Beleza. Agora pra Tzint, né, velho? Passaralho abençoar aí a defesa que a gente teve, maravilhosa. Caraca, velho, agora o Império tá vindo. Ele tá vindo com gosto pra cima da gente, velho. Até o Franz já começou a vir, aí, ó. Esse cara tá vindo tarado atrás da gente. Tô em guerra até com os vampiros, velho, nem sei porquê. Olha lá, Laura e Lorne, como sempre, chega na bordinha e volta. Totalmente indeciso, velho. Esse exército tá bom, hein, velho, desses vem aqui. Pena que não tá cheio, mas campeão salteador e mamute. O jogo rouba, rouba. Todo jogo de estratégia rouba, Black. Entrou no reino do príncipe do escuro, exilado de cor. Meu filho, vou fazer o que lá, velho, não tem mais tempo não, velho. Frenesi demoníaco, as fendas fecharam, tá, blá blá blá. O cara acabou de entrar no bagulho, velho. E o bagulho fechou. F Scarbrand, passando vergonha ao vivaço. Cadê ele, velho? Você tinha entrado por aqui, velho. E aí, o cara entrou lá e foda-se. Ele pode ficar lá até o último. Cadê o Scarbrand? Ah, sério que você pode entrar faltando um turno, cara? Pô, se soubesse disso, tinha deixado minha fenda aberta aqui e ido lá no outro do reino também. Ah, olha lá, ele tá lá, mano. O Katai tá lá ainda também. Que porra é essa, mano? Acabou aí a festa, gente. Ô, gente. Sai fora daí, mano. O cara tá aqui, ó. What? Ah, não, máquina. Aí não pode, velho. Eu espero que tire mesmo, porque senão é uma sacanagem isso aí, velho. Vou tomar atenção mesmo cercando aqui, né? Mas em turno eu termino de fazer uma torre. E aí a gente pega. Ele é tão forte que ele usou os machados pra abrir a fenda dele, rompendo espaço-tempo. Só se for, velho. Agora qual que é a desculpa pra Katai tá lá ainda? Tá baixo nesse cara aqui. Tem aqui esses de ogros. Eu não sei nada da força dos ogros, véio, sinceramente. Eu nunca joguei com eles ainda. Eu não sei nada da força deles. Véio. Mas eu acho que vou fazer, tentar fazer uma emboscada pra pegar ele. Véio. 80% aqui. Aqui eu vou cancelar esse criador do caos pra vir defender essa cidade aqui, velho. Eles vão querer atacar de novo e minha guarnição tá machucada. Não tem pra respirar, né? Depois eu termino de recrutar essa galera. Pro Pruta level 14, hein? Anota aí, level 14, pra gente ver se libera no level 15 o passaralho ou é no 20. É necessário ter uma mente forte pra controlar os ventos da magia. Aqueles capazes de fazê-los se tornam canalizadores arcanos, direcionando as tormentas mágicas a seu favor. A boon from master. A boon. Tizarina. Olha quem veio aqui de novo, Tizarina. Se não é o seu amiguinho. Seu amiguinho mais amiguinho de todos. Tem algum exército perto de mim? Senão eu vou resolver automático isso aqui. Não vou perder nada. Tem nada perto de mim, ameaçador. Tá dando que não vou perder nada, então. Recupera rapidinho. Caralho, mas foi dolorido isso aqui, hein? We'll seize Motherland again!
Pega esse para dar reposição de baixas. Bandeira do Fogo Diabólico. Essa estandarte concebida da cólera dos deuses do caos descarrega ardente fúria divina diretamente nos inimigos do caos. Ok. Exalted Bloodthirster! Exalted Bloodthirster! Vamos colocar. Não tem nenhuma dessas unidades ainda, velho. Coloca. Deixa eu ver. Velocidade, não. Ataque corpo a corpo mais 4, liderança mais 4. Pode ser aqui, vai mutilar. Nenhum inimigo permanece sendo uma ameaça quando tem membro a membro arrancado. Isso é verdade. A tool of slaughter. Tá, você, amiguinho, agora que as fendas fecharam, vamos para a cidade avançada de Nurgle que eu fiz. Que é Kislev, né? As coisas para recrutar ela pra você. Krupix, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Tá gostando do jogo? Ah, cara, eu não diria gostando, assim, gostando, né, velho? Só uma live de 12 horas e meia, uma de 8 horas e 12 hoje ainda que parece que eu tô jogando há uma hora. Mas gostando, assim, é uma palavra meio forte, né, velho? Amando, tá... tá muito bom, velho, tá muito bom. Ok, vamos colocar... O quê? Renda level 4, pode ser... Deveria colocar um negócio de Zente em todas as províncias pra ganhar dinheiro, velho. Que aumenta 5%, né? Cavaleiros do Caos de Zente. Embora eu fiz uma cidade de Zente lá embaixo também, né, velho? Então lá embaixo tá mais fácil de recrutar. Mas eu vou fazer aqui, velho. Torre voadora de Tzint. As torres voadoras circulam os reinos e planos mortais e apenas tocam o solo para expelir os cavaleiros tzintianos. Justo. Praticamente perdido de amores, velho. Minha namorada já sabe, já falei, ó, sinto muito aí, qualquer coisa, mas do dia 10 ao dia 17 eu tô full nas drogas, mano. Sinto muito. Tá muito diferente do 2, tô precisando comprar o 3. Cara, se você não quiser pagar o preço que tá na Steam, que tá bem caro, e quiser testar o jogo, ele vai estar no Game Pass também no dia 17, dia do lançamento. E aí você pode testar ele lá antes de querer gastar os 250 ainda, né? Tá bem caro, velho, mas aí é com você. Se não for te atrapalhar, obviamente, vai fundo, que vale a pena, velho. Agora no Game Pass você vai pagar tipo 5 reais primeiro mês, depois é 30 reais. E você joga o jogo enquanto você tiver Game Pass. É, se comprar antes do dia 17 você ganha DLC. E aí, senhor genérico Manfredo? Como é que tá a sua vida sem mecanismo mortes? Você não tem quase nenhuma unidade aí, velho. Vansfera, Vanspírito. Que eu acho que você deve ser dos Von Karsten, você não tem, né? Tá triste a sua vida, hein, mano. Melhor esse daqui pra aumentar a renda. Parece que não aumenta ainda, se confunda a construção, velho. Morro do Juninho pode melhorar. Ok, falta mexer alguém? Não, né? Yuri tá ali cercando a cidade, próximo turno ele ataca. Xarena não tem como impedir, porque a gente bateu no full stack dela agora. Talvez esse cara aqui vai ajudar a defesa ali de Prague. Talvez. É, o Black tá aí, a primeira vez que tá vendo... Acho que é a primeira vez que tá vendo o jogo do Warhammer, né? E tá curtindo bastante, velho, então... Isso diz muita coisa, né? Até quem não conhece o jogo tá gostando. Acho que é isso, vai. Passa o turno aí. É, previsão para Impérios Mortais eu não faço ideia. Mano, o cara tá realmente sem meme lá ainda na fenda, cara. É foda, né, velho? Porra, o maluco entrou no último segundo e conseguiu, velho. Fora que tá cheio de game massa. Foi God of War, depois aquele de zumbi, Lost Ark, Warhammer 3, Elden Ring. Então, Victor, mas é o que eu falei, né, velho? Tipo.
De todos esses aí, jogos AAA que saiu aí recentemente, qual que você vai ter uma maior rejogabilidade diferente, tá ligado? Tipo, God of War. Tá, a história pode ser legal? Pode ser legal, mas depois você zerou a história, você não tem nenhuma surpresa, né? Você vai rejogar o jogo para fazer conquista, vai ser o mesmo jogo, a mesma mecânica, não sei o quê. Se você rejogar Warhammer 3, você vai ter facção diferente, mecânica diferente, combate diferente, manejamento de cidade diferente. E Dying Light, história. Dying Light, zumbizinho, né? Zumbizinho uiui. Então, se for pra comparar preço, cara, eu iria com Warhammer 100% das vezes, velho. Porque aqui eu sei que eu vou ter milhares de horas de jogo e não vou enjoar, ainda mais depois de sair mod. Some daqui, meu. Todo mundo pisando aqui, ganhando peste, só alegria. Isso aí, vem aqui, pega a peste e volta para suas terras para espalhar a peste lá, velho. Achei que o Manfred estava vindo pra cima de mim, mas ele tá atacando esse tier, né? Porque o Império ele foi totalmente cego atacar a gente e abandonou todas as terras dele pro Manfred. É, falando em Elden Ring aí, ó. É Lenderling, quase Elden Ring, né? Falando no Elden Ring. Ah, essa facção de Lorelorn tá puramente meme forte. Os caras vêm até a bordinha aqui da província com full stack e depois volta. Facção reivindica uma alma. Que porra é essa, mano? A fenda fechou, velho. Como é que é possível vocês estarem aí? Ah, não, mas os caras estão trapaceando, gente. Os caras estão meramente trapaceando. Bom, pelo menos só tem dois. Não, só tem um empatado comigo. Só tem o cara de Slaanesh, o Nakari. Ele é o único que tem empatado comigo, velho. A única ameaça que eu tenho aqui. Show de bola. Grande dia, senhores. Grande dia. Não, as irmãs não, por. É, não aparece. Não sei explicar por quê, mas não aparece. Bastante cavalaria, velho. Vai ser chatinho isso aqui, acho que vou esperar mais uma torre. Não, acho que tá safe, vai, vamos lutar. Deixa eu dar um liga nessa cidade e ver se é diferente. Ah, é diferente, é diferente. Essa aqui tá com a temática de Kislev, a cidade é diferente. Que até agora eu tava vendo só o mapa igual. Very nice. Nossa, o ponto de vitória é longe pra caralho, velho. Dessa aqui não tem onde se esconder, então vamos ter que meter o louco aqui mesmo. Não dá pra colocar os cachorrinhos pra quebrar um portão pra mim. Mas tranquilo. Importante que a gente consegue passar aqui, ó. E atacar quem quer que esteja aqui na muralha. A galera de Slaanesh tem pouca armadura, então não é muito recomendado mandar eles de peito aberto ali pra atacar, né? Vou mandar vocês aqui. Aí aqui eu coloco sanguinários de Khorne, que também não tem muita armadura, então é bom que ela protege eles. Aí eles vêm pra cá. E o resto vai ficar aqui quietinho, esperando a vez deles. Acho que essa é a primeira batalha que eu vou atacar do mesmo lado, só porque não tem como esconder as tropas do outro lado. Vamos ver como é que sai. Só cabe três aqui.
Vai pegar essas tropas aqui deles. Uma magia diferente aqui, hein? Cova da Sombra. Oh, mudou o ícone da Cova da Sombra. Oh, bonito, velho. Very nice. Tá rolando uma... um problema na baliza aqui, velho. Aguenta. Melhor, melhor. Vamos colocar a escada aqui, por quê? Não, meu filho, você continua ali. Fica aí. Fica direito aí. Invoca a fúria. Volta vocês. Essa guarda do gelo machuca, hein? Toma a cova das sombras aí então. Será que mudou o efeito também? Ah, tá mais bonito, hein? Lembra da cova das sombras do Warhammer 2 e 1? Tá bem mais bonito, velho. Opa! Foi tanto dano que eu já liberei o level 3. A espada de quem? Espada de corno, espada de corno, espada de corno. Yes! Espada de corno. Vem a mim! Nossa! Tá desgraça, velho. Cheguemos, cheguemos. Beleza, vocês sobe aqui. Uma entalha de. Morphin aqui pra ajudar. Orca, na verdade. Opa, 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 calma. Pô, vocês estão focando pra caramba, meu general, hein, velho? Na moral. Achei legal isso aí não, mano. Tá muito foco aqui, velho. Segura esses comédia aí, velho. Tacar outra cova da sombra, velho. Aprender aí, ó. Temos aí agora pra mim. Maldição para espalhar doença em Nurgle. Vamos lá. Espalha na guarda do Tizar e toma ele. Quebramos o portão, quebramos. Entregamos então. Vou pegar aqueles arqueiros ali atrás. Esse cara tá folgado tirando em mim sem parar, mano. Recuperou seu escudo, pode voltar pra batalha. Chegamos no Antigrande aqui agora na. A muralha vai ajudar bastante aqui a situação. Só mais um pontinho, velho. Só mais um pontinho de magia, vamos lá.
Vamos, Tizente, dá aquele pontinho pra nós. Aquele pontinho de magia topzera, velho. Aquele pontinho. Isso, meu garoto, moleque louco pra saralho. Toma. Eles saíram. Só tomando meu dano aqui em cima. Sinto que a batalha acabou, mas vocês são os levitas, né? Então vão ficar lutando mais um tempo. Caraca, os Stealths aqui, brabíssimo tirando mim. Tá bonitinho esse demônio lá neste também. Regaçou, time. Caraca, mas é aquela espada de Kane que eu soltei aqui, meu amigo, aquilo ali machucou. Aquilo ali machucou e não foi pouco. Exatamente, ou dois cornis numa motocicleta, né? Pode ser. Uf. Obviamente que eu vou pilhar primeiro, 14 mil não é pra se jogar fora. E agora a gente ocupa pra... Acho que pode ser pra Korn, velho. Tem um povoado grande pra Slaanesh aqui, um povoado grande pra Tizente aqui, um pra Nurgle aqui, então aqui vai ser pra Korn. Demon Prince! Reivindicar sua posição, ganhar uma conquista. Isso, que conquista que é essa? Deixa eu ver. Não parece óbvio pra mim. Não sei, esse time tá meio travado. Bom, põe guarnição. Põe isso aqui. Põe. Crescimento pra a gente conseguir evoluir rápido essa cidade aqui, velho. Mano, eu queria saber até que level que vai ser, velho. Tá level 47, velho. É, os ogros foram embora aqui, hein, velho. Ogres, my lord. O cara meteu o pé da gente. Acho que vou mandar você pra cá, então. E aqui a Freeboy pode bater nesse cara aqui, velho. Eu não sei porque que não saíram correndo depois que chegaram o exército aqui, velho. 60 ou 80? Acho que 60, 80 é muito, né? Everything dies. Handmaiden. Armadura da Fortuna já li. Vamos voltar pra nossa cidade ali de Erengrad, de Slaanesh. Moss, mais um turno você tá zero bala pra continuar brigando aí. Só mais um turno, mas a gente também pode ir se aproximando aqui e acampar. Tá, você, eu tava mandando ali. Deixa eu ver como é que é seu palanquinho, inclusive. Ah, é bonitinho, velho. Uma pena que você não consegue arremessar coisas dele. Mas bonitinho. Cara, que é o nome da província de Prague é a Cidade Maldita. Que vacilo, mano. Real de Janeiro, vamos lá, level 5. Belacor é o baluarte supremo dos príncipes demônios e foi o primeiro a receber sua própria fortaleza, porém não foi o último. Nossa, 16 mil pra melhorar o último nível. Aí é foda, hein, Belacor.
Inclusive, nenhuma dessas missões vai liberar o Belacor, né? Isso aqui vai dar graça. E essa aqui é pra confederar, que não tem como confederar. Não sei por que tem essa missão pra mim, né? Sinceramente. Satã Paulo. Pode ser em Prague, Satã Paulo. Já que é a cidade maldita, velho. Satã Paulo. Pronto. Deixa eu só dar concluída aqui pra não esquecer, né, velho? Inclusive no Cruorca que eu já dei. Junin, Rei do Mor, ainda não. Ok. Nome de cidade foi agora. Belezinha. Eita, pô, calma. Deve ter que fazer alguma coisa, não, tudo certo. Show. Pode melhorar essa guarnição aqui, vai. Vai que por algum motivo aparece alguém pra atacar. De exército já foi tudo. Kislev, agora só tem uns gatos pingados de cidade aí, velho. Chuto que só essas duas, essas três restantes. Não, tem mais. Nossa, tem um monte de coisa pra direita aqui ainda. Meu amigo. Exatamente, velho. Rio de Janeiro e Satã Paulo. E beleza, passemos. A Frozen ainda existe, velho. Haja cidade pra matar ela, velho. Scarbrand, você é malandro, cara, tem que admitir, velho. Porque você conseguiu pegar a cidade mesmo assim, velho. Porra. As almas. Cara, é muito maldito, velho. Só não tô tão puto porque ele não tá empatado comigo. Quem tá empatado comigo é o Nakari. Se eu não tivesse brigando com o mundo aqui embaixo, eu até mandaria um exército pra despachar lá o Nakari, velho. Já que meus amiguinhos estão claramente falhando nessa missão. A pergunta que eu faço é por que que Rocheland não atacou aquele exército com duas unidades que tá cercando a cidade deles ali faz uma cota já. Meu Deus, o Manfred tá vindo pra cima de mim com um exército que só tem zumbis. O que que eu vou fazer? Oh, meu Deus. Vou mandar só o Gramunhão, velho. Não vou fazer nada. Marquês de Sapucaí para a cidade de Slaanesh? Pode ser também. Tô torcendo pra esse demônio aí, hein? Se ele pegar a Krakadagar pra mim vai ser ótimo. Cadê a cidade de Slaanesh? Aqui. Marquês de Sapucaí. Tá, vamos pra cá agora. Essa província aqui é meio bosta, essa província, hein? Mas tem que pegar, né? O que é isso aqui? Historinha, historinha. O que é isso aqui? As cataratas congeladas. Embora o corpo de Boris tenha desaparecido num ponto de travessia desconhecido no rio Lisnik, a lenda conta que a Terra-mãe levou o corpo com a correnteza. Ele foi encontrado anos depois, envolto em gelo nas cataratas congeladas. Grande Boris. Aliança pela Ordem. Os arautos anunciam aos fracotes de aliança pela ordem que o fim dos tempos bate a porta. É guerra, que a colheita de almas comece. O quê? Mano. Ah, tem cinco só na guarnição ali. Our heads are turned.
Então não sei se eu quero ajudar você aí não, hein, velho. Eu acho que eu vou pra essa daqui. Mas é que passar por um rio aí, horrível. Bagulho, acho que é entrar por aqui mesmo. E pegar a Herg ali, talvez. Mas se eu pegar a cidade aqui também, eu consigo ir pra Bechaf. Que provavelmente eles vão devastar a facção de Khorne. Never! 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 Teleporte também. Dá pra fazer. Depois. Eu sempre esqueço esse bagulho de teleporte, cara. Voltou a consagrada aqui, velho. A fã do Yuri. Ok, moss. Harvest your skull. Vitória pica, você tá brincando com ele, velho? Rapaz, você viu que o exército está falando que é vitória pica? Vamos colocar isso aqui pra um guerreiro. Pera, isso aqui na verdade. Habilidade ativa, né? Recarrega-se combatendo corpo a corpo. Era amanhã. Já mudou pra vitória acirrada. Foi só dar bandeira pra ele, velho. Foi de vitória pica pra bandeira pra vitória acirrada lá. Vitória pica. Gramanhão bufado, vitória acirrada, não, aí também. Vitória acirrada. Ai, velho. Ok. Tem dois Tizar Guard, mas o resto não é forte não. Tem muita infantaria pra bater neles aqui. Como é que entra aqui, velho? Aqui não tem como. Aqui tem. Essa cidade aqui também é diferente que Slev, hein? Parece igual, mas é diferente. Dá pra entender, né? Vem vocês dois pra cá. Vocês dois pra cá. Deixa eu enxergar a linha branca de vanguarda nessa neve. Cachorrada. Dá pra esconder vocês em algum lugar aqui? Acho que não, né? As árvores estão muito escassas. Mas fica aqui bem recuado, que eu acho que não vai apresentar ameaça pra eles, eles vão acabar deixando desprotegido. De qualquer forma, provavelmente eu vou entrar por aqui. Cadê a linha? Mano, não dá pra enxergar a linha branca, parceiro. Tá, enxerguei aqui passando pela casa. Meu amigo, muito ruim enxergar a linha branca na neve. Problemas de jogar com a Kakislev aí. Sanguinários no meio, né? Porque eles vão primeiro fatiando todo mundo. Começou. E começou! Vem pra cá, eu já pego o Boris. Tem um Boris aqui, né? Sempre tem um Boris. Não importa onde ou porquê. Sempre terá um Boris. Né? Vem pra cá pegar a cavalaria. Vocês aqui, vem pra cá, horrores azuis. Fica aqui. Cachorrada, vem pra cá. Vem pra cá. Isso aqui parece bem o layout do que eu enfrentei lá do Império, na real, né? Porque, tipo, tem essa rampinha, na verdade, a que eu defendi do Império. Que tem essa rampinha aqui, essa parada pra proteger o ponto aqui. A entrada aqui só muda realmente o layout que é a Kislev, mas o mapa é praticamente do Império. As duas entradas aqui, onde eu coloquei uma torre aqui, aqui na verdade, né? Outra, tinha outra aqui na do Império, que não tem. Doideira. Bora. Dá pra fazer, Lobo. Essa é uma das maiores mudanças do Warhammer 3. Olha quem vem lá, se não é o terror de Kislev. O Gramunhão chega para cumprimentá-los, amigos.
Receba ele com carinho, pois ele não vai fazer o mesmo. Melhor assim da IA, velho. Dá pra sentir bastante jogando isso. Qual o problema? Amigos não conseguem machucar um gramanhão com 50% de defesa física? Consigo dar azul por causa das bandeiras aqui, sei lá porque. Mataram neles. Só tava dando umas travadinhas, não sei porquê. Pra todo mundo. Essa aqui é a infantaria forte que se leva, é guarda de Star. Tava ali de boa, olhando a batalha, não tava travando. Tá, tamo pegando os últimos pontos aí. Point seized. Done. A batalha já acabou, né? Estou só lutando por lutar. Essa galera aqui vai dar pra perseguir não, hein, velho? Mandei de novo pro cara aqui, hein, velho. Sendo chatão, mas mandei. Ok. The House of Chaos rejects you.
foco em atacar. Seja por habilidade nata ou experiência, esse indivíduo tem uma incrível capacidade de atacar e vencer batalhas. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Dimensão da hora de liderança, mais 20% ao atacar. Liderança mais 3 ao atacar por exército. A gema já li. Exalted Bloodthirster! O que eu vou colocar agora? Pode ser dilacerar. Terror modular é um festim vasto e sádico. A única maneira de escapar é de pedaço em pedaço. Ataque corpo a corpo, mais 4 e força da arma, mais 3%. O Togot realmente dá uma bugada ali, velho. Não tá recrutando nada, velho. Faz um bom tempo já. Põe renda, obviamente. Precisamos de renda, senão a gente tá ferrado. Melhor aqui a guarnição do Morro do Junin e do Fjord. Essas províncias estão muito longe de onde eu estou agora, velho. Se acontecer alguma coisa lá, eu realmente não consigo voltar para resolver. E vamos colocar esse acampamento sectário de ferro para reduzir o custo de recrutamento das unidades de Khorne. Aceita e desvaloriza o minério de ferro, não apenas como recurso, mas também como matéria-prima para os sectários forjarem armas para a inevitável rebelião vindoura. Beleza. Você pode tirar essas unidades aqui que tá só comendo minha renda no momento? Eu tinha colocado só pra você ajudar a defender aí, um dia sai seu exército. É, todas as reclamações de preço eu já mandei pra empresa já, forte. No dia que mudou eu mandei pra eles. Tô tentando receber atualização do assunto desde então. Já faz bastante tempo já. Que isso aí depende da SEGA, né, da Creative Assembly. Então... é um patamar acima. E eu só converso com a Creative Assembly. Quem faz o intermediário são eles. Ó, finalmente os caras atacou aqui, velho. Caramba. E eles devastaram, como eu falei. Essa facção dos exilados de Khorne aí é basicamente devastar, velho. Pra ganhar os crânios. Não, eu não tenho contato de ninguém com a SEGA, velho. Eu sou parceiro da Creative Assembly. Tem nada a ver com a SEGA. Quando eu sou todo poderoso, haverá um lugar para você. É muito stack do Império, velho, meu amigo. Ah, cara que Kadrin tá no jogo, hein? Cara que Kadrin tá no jogo, amiguinhos. É aqui, hein? É aqui. Olha lá, cara que Kadrin, eu vi aqui, hein? Cara que Kadrin, grande Ungrin, está no jogo. É isso aí, velho. Lançou a Locker, campanha do Ungrin chutando os exércitos do caos. De novo, velho. Só que dessa vez, ao invés deles virem até a gente vai até eles.
Essa aliança pela ordem, olha os exércitos, velho. Tem anão, império, elfo, nobre, katai. Caraca, que doideira, velho. O cômodo vermelho. Surge uma fenda reluzente, nela é possível ver um piso em zigue-zague delimitado por cortinas carmesins. O cômodo está vazio, exceto por quatro... Ah, esse aqui eu já tinha lido, na verdade. Vamos pegar a relação com as facções de Khorne. Que é onde eu tenho mais aliado. Flagelo da humanidade. Os humanos não passam de animais doentes que precisam ser abatidos. Conquistou vitória sobre os humanos várias vezes. Liderança mais 5 para lutar contra humanos. Ok. Yuri. Annihilation. Só resolver automático isso aqui, pegando territórios aqui e ali. Pode passar isso pro Papai Nervo. Renda. Uma hora acaba essa cidade, esse Catarino, não é possível. Alguma hora vai acabar, velho. Vou botar esse motivado para ganhar redução de manutenção para as unidades de Tzint, embora não tenha muitas. Ainda assim, qualquer redução é muito bem-vinda. Pluralidade prismática, colocar aqui pra você também. It's me. Vamos colonizar aqui pra Tzint. Que aí eu pego a província inteira. Pode melhorar a guarnição ali. Coloca a construção de renda. Embora. Dá pra colocar o Finburgo level 3, então coloca. Freeboy. With joy. Aqui não dá pra fazer nada, velho. Me falta dinheiro. Nossa, no próximo turno eu precisaria de 7.600. Da onde que eu vou arranjar isso? Ih, o Azag também tá no jogo, né? Essa facção é do Azag, né? Cara, que Ungur. Facção do Neferata tá no jogo também. Olha aí, olha aí. Neferata potencial de aparecer no jogo também, hein? Cadê? É você, Azai, que tá aqui? Oi, vermelho? Não, não é oi, vermelho, é sua. Não, não. Interessante, interessante. Neferata pode ser um potencial senhor aparecer no jogo, então. Espero que você esteja no jogo, Ungrim. Ah lá ele, meu garoto. Lindo, maravilhoso. É, rapaz, tá lá, velho. Tá, se eu subir aqui agora, a Silvânia com certeza vai vir pra cima de mim. Logo, logo. Esse forte aqui dá pra pirar, velho. Ninguém passou ali ainda. Tem uma guarniçãozinha considerável ali. Absolutely not. Not likely. Só falta pegar a Volksgrad, tem um full stack em Volksgrad, velho. No higher power. Pô, ainda assim estou conseguindo recrutar uma galera boa. Guarda Tzar, Trenó. Isso que você só tem Volksgrad agora, né? Tem três povoados ainda. Meu Deus do céu, velho. Essas três aqui em cima. Esse cara não morre, velho. Master here. Bechafe tá dando 17 mil de pilhagem. Uma guarnição com 12. Olha, recuperar esse exército do Pru-Pru e partiu, velho. E quem sabe acender na demonescência ali também, né? Aparentemente é isso aí mesmo, né, velho? Facção da Ordem não precisa fazer diplomacia com o caos pra declarar a guerra. É o que tá aparecendo. Aliança Militar eu não gosto não, cara. Obrigado. Fiz com o carinha ali só porque era a missão.
E lá vem os comédia de novo, né, velho? Eu achei que tinha me livrado de vocês. Nossa, brigar com o ogro deve ser uma tortura, velho. Assim, eu sei que é uma tortura porque a gente enfrentou eles no 2, né? Bastante variações de ogro possível, mas caralho, uma facção inteira de ogro, velho. Meu amigo, isso vai ser chato. E curiosamente não apareceu, na verdade, até agora em nenhuma facção, que faz sentido não aparecer pra mim como mercenário, né? Mas não apareceu pra mercenário de nenhuma facção os ogros, velho. Já enfrentei Império, Katai, Kislev, ninguém tá com ogro no exército. Esse cara abandonou o forte ali, velho, pra atacar uma cidade minha. Só é Zulfbar, ataca esses malucos aí, velho. A Manfred tá nem aí, ele tá indo pra cima de mim, velho. Na verdade, ele tá indo pra cima da cidade que eu quero pilhar, velho. Aí é foda, mano. Pode. Qual foi o bug mais bizarro que tu pegou, Zang? Cara, foi o do prólogo, que não tava deixando passar o turno. Mas é só porque eu tava sendo afobado mesmo. Porque o prólogo, ele é um tutorial, né? Se você ficar tentando acelerar as coisas, aí acaba bugando tudo. Aí eu não tava conseguindo passar o turno porque tava faltando aparecer um evento na minha tela. Mas só isso, mais bizarro que eu tive. A minha guarnição aqui com certeza não tá pronta ainda, né? Deve estar se recuperando. Ah, até que tá bem de boa ainda. Nossa, não pega essa cidade nem ferrando, amigo. Mestre Maçom, que isso, velho. Para conseguir algo inspirador na vida, primeiro é preciso ter uma estrutura forte para alicerçar a visão do futuro. Esteve presente nas regiões acompanhando a mente das construções. Custo de construção reduzido 7%, renda gerada mais 7% na província. Estabeleça nesse militar defensivo com a seguinte facção, Sedutores do Laneste. Não, obrigado. Eles são os únicos que estão empatados comigo. Quer dizer, agora não, né? Ah não, eles ainda são os únicos. Então se eu precisar bater neles, baterei. A única alma que a gente pode brigar é a Deslaneste, que ele não tem, eu também não. O resto, todos que ele tem, eu tenho. Quer dizer, tirando Tzente também, Tzente não adianta. Vamos pra essa cidade aqui. Sim, tem um tutorial muito bem feitinho, velho, pro jogo. Mó legal, velho. Que lutação vai morrer gente aqui, velho. Ok. Yuri fica aqui. Nessa cidade é igual a cidade que eu lutei agora há pouco, tinha muralha. Mas vamos botar uma galerinha aqui que a gente já pega esse meio aqui, velho. For the Dark Gods! Horror Rosa. Pode avançar todo mundo aqui, né? Aproveitar aí nossa bênção de envio de vanguarda. Se a gente avançar por aqui, dá pra chegar nesse ponto aqui mais rápido. Grupo 6. Grupo 6. Você que voa, fica aqui. Vamos lá. Grupo 1 e 2 já foi. Grupo 3. Vem pra cá, vem pra cá. Yuri se joga lá no meio, mesma coisa. Vocês ficam aqui atirando em quem tentar chegar perto das infantarias, né? Vocês, galera de Slanesh aqui, vem pra cá. Junto com os cachorrinhos. Fica um lanceiro aqui, no entanto, que se vier a cavalaria tentar ajudar eles, né? A gente pega eles. Grupo 6. Vem pra cá. Vem pra cá. Atira aqui. Sinta os
Ascended Champion of Chaos! Send the Champion of Chaos! Espera ele pousar primeiro que vai aglomerar todo mundo pra soltar magia. Nossa, a fenda da coração chegou aqui, velho. Esse ponto aqui já era. Traz um desse aqui pra cá. O resto vem pra cá. Vou dar sombras aqui nessa galerinha. Liberamos aí, peste. Então, peste neles. Que as bênçãos do carnaval caiam sobre vocês. Cara, tem uma muralhinha, velho. Virei a câmera pra olhar o outro lado da batalha, esse cara tem uma muralha na minha frente. Acabou já, que eles devem soltar aquela mecânica de lá de ficar segurando. Não, não tem mod ainda não, Lego. Eu vou ocupar aqui pra Slaanesh. Mod só depois do dia 17, quando vier a oficina. Demon Prince. Level 49. Relações diplomáticas mais 5 com todas as facções. Uau. Reduzir a manutenção dos das unidades de X-Int seria interessante no exército. Depois eu pretendo colocar algumas mais sinistras. Embora eu só tenha dois horrores no momento, né? Já estou reduzindo 15% deles. O problema é que eu ainda não sei qual que eu vou usar. Talvez Cavaleiros do Caos de X-Int são fortes. Fora que eles têm barreira também, é muito mais tanque do que a Cavalaria de Slaanesh, eu vou usar eles. Chaos rewards me once more. Marvelous. Magical. A guarnição de Feinburgo tá full. O exército deles tá um pouco machucado. Vou ficar de boa aqui, recuperando. Se ele ameaçar ele ali, provavelmente alguém vai tentar atacar aqui o Uzi, mas
Acho que ninguém alcança aqui ainda. É, o cara é em marcha que não chega. Tá, agora você pode pegar as crias do caos aí de Slanesh, que tinha cortado o recrutamento outra vez, que surge uma emergência. Moss. Exalted Bloodthirster. Vem até a Kimors. Tentar fazer esse maluco correr aqui. Eu não quero perder minha cidade, né? Estamos chegando em Kislev, embora tenha um cara no caminho, então praticamente miou. Parece que ele sabia que estava indo para lá, né? By Sigma, no! Vamos por aqui. Acho que por aqui ele não ataca a gente, não. Você pode voltar aqui, né? Você vai entrar no exército daquele cara depois. Com esse dinheirinho que nos sobra... melhor que a guarnição de Satan Paulo. E essa aqui de renda. There is hostile influence here. Constant change. Libera o Cavaleiro do Caos é outra construção, né? Most privileged. Terminar de melhorar a cidade, eu tenho que pegar ela. E a Xizarina pra variar, né? Xizarina tá aí, velho. Prontinha pra me encher o saco a qualquer momento. Quem são vocês? Exército negado. Ah, você deve estar perdido da fenda aí, né? Acontece, acontece. Uma coisa que eu acho foda do Orm é que essas habilidades são bem úteis. No Troy é muito sem utilidade as habilidades. Qual a habilidade? Eu também achei que ele era menor quando comecei a jogar, velho. Tizarina, Tizarina. Separem. Ih, rapaz. O cara pulou direto, mano. Aí é foda. Ali atrás não tem guarnição tão forte, não. Acesso às tropas, não. É, aquela skill de desafio do Troy é legal, mas não é ao mesmo tempo, né? Porque você usava e às vezes o cara ignorava, o bagulho parecia, velho. Você marca o desafio e o cara sai correndo. Você fala, ô, meu filho, a gente tá no desafio aqui. Boa. Muito bom, bateu no Manfred. Foi stack de Winsland vindo tarada aí agora também. A cidade que não tem nada de guarnição ainda. Muitos frontes de batalha, muitos frontes.
Tizarina. Acho que se eu começar a ir pra sua última cidade, você vai desistir de atacar a minha aqui, né? Porque eu acho que eu chego lá no próximo turno. Vamos ver se ela desiste. Pru, a situação complicou pra você aqui, hein, meu garoto. A galera tá atacando muito essa cidade, velho. Aqui tem até um pessoalzinho, velho. Tem bastante objeto, mas contra a ogro não sei se segura. Não, não é true deafness. My cleaver will prove it. E aqui eu tenho um exército de Winston que estava vindo para cima de mim também nessa cidade aqui. Agora isso vai demorar um pouquinho para ser feito ali, mas se terminar. Dá para eu passar direto e ir na cidade ali, né? Esse cara aqui, espero que ele não interrompa o meu recrutamento. Tá os recrutando cavaleiros de semigrifo ali. Tá, o cara abandonou o cerco, o Ulfram. Muito bom. Tem bateria de foguetes? Aí sim. Bom pra você, Império. Seria uma pena se tivesse um gramunhão. Aqui tem muralha? Tem muralha aqui. Eu estava olhando bem essa cidade aqui, hein? Você vem pra cá. Finalmente é a hora. Infesteado de Nurglings. Cadê o andarilho? Andando, como um verdadeiro andarilho faria. Quero exército de 20 Nurglings na campanha de Nurgle. Na campanha de Nurgle, talvez. Belezinha. Ô, Júlio, você podia abrir outro portal aí só de memes assim. Oh, portal. Eu queria muito fazer a terceira alma, velho. De verdade. Mas eu acho que vai demorar pra caralho, velho. Lá pro turno 100 o negócio. Pô, pior que eu gostava desse negócio de recurso do Troy, velho. Mas realmente é um trampo do caralho de administrar isso. Pois é, ele nem avisou outro de portal ainda. Tá, a Katarina não ignorou a necessidade para defender a dela. Aí é triste. Com a guarnição machucada desse jeito aqui, não dá pra machucar eles não, velho. Dá pra tentar, mas... Tem muito arqueiro lá. Muito mesmo. Vamos tentar, vai.